Meu nome é Tainá, tenho 9 anos. Eu moro na aldeia Ituaça, sou da tribo Tembé e moro no Brasil. Por mim, ele mesmo. Aqui, pessoal, são muito amigos. Essa é a minha casa, vamos entrar para conhecer? Daqui é o peixe frito que meu tio pescou. Daqui é o açaí. Daqui é a farinha feita de mandioca. Gostoso. O Chico. Esse daqui é o Chico. Cadê? É o Toquinho aqui, ó. Ele quer brincar com você. Ah, quer brincar? Toquinho? Tá dormindo. Eu queria tanto A floresta significa muito para nós, porque ajuda a gente a cuidar dos animais mesmo, a dar alimento para nós. A gente veio apanhar açaí, a gente sobe, usa a faca para cortar lá o cacho. O açaí ele sobe uma tinta e fica na boca da gente. Aí fica assim. Também tem muita parte da floresta desmatada e a gente tem que ficar olhando assim para ver se invasores não vêm para cá, ameaçam a gente, querem desmatar, né, aqui a floresta. Eu falo que eu não entendo porque os pássaros vêm para nossa terra, se eles têm tanta terra para lá e vêm invadir a nossa. A gente tem uma escola muito boa aqui. A gente aprende a língua do nosso povo, né? A gente aprende as histórias do passado. Menina muito esperta. Eu tenho vontade, sim, de me formar professora. Eu quero dar aula para criancinha porque incentiva mais ela a aprender as coisas melhor, tradição da aldeia. Essa terra aqui é muito significante para nós. Eu queria que os pássaros fossem embora. Eu gostaria de ter uma vida tranquila.